Sou casado há 12 anos, cada dia fica mais sinistro. Qual o conselho, mestre do saber dos casamenteiros? Rapaz, a tendência sempre é essa mesmo. Mestre do saber sempre dos piorar, do quê? Entendeu? O casamento é isso aí. Você entrou porque aqui... Grande mestre, fonte de toda sabedoria. Como lidar com três mulheres ao mesmo tempo, rapaz, é difícil. É difícil, tem hora que uma fala uma coisa, outra já fala outra e já começa... Você é tu. Minha mãe... Salve, mestre. É verdade que quando o cabra não apronta, a mulher inventa coisa só pra brigar, é verdade. E a mulher, pô, não consegue viver sem briga. Deixa eu te falar, quando foi que eu inventei alguma sempre, coisa aqui? Sempre, sempre. Às vezes eu tô de boa aqui e vem do nada... Não. Mestre, por que nessa época de décimo e férias, elas ficam tão calmas e não tem mais TPM? Porque a TPM já passou. É, por causa da falsidade. Porque quer lhe ver liso. Porque não aguenta ver dinheiro. Falar que nós é falso. Boneco, vendo seus vídeos, aprendi a mandar no meu relacionamento. Agora vivo em paz. Tô te vendo aqui. Tamo junto, meu brother. Até parece que cai e manda no relacionamento dele. Tá vendo aí? Deixa eu falar só. Essa é a primeira dica que eu dou pra vocês. Deixa eu conversar. Comprei um carro e na hora de transferir, a mulher colocou no nome dela. Tem explicação pra isso? Tem, com certeza. Não, você cala sua boca. Golpe! O golpe tá aí, cai quem quer. Você deixou porque você quis, porque você deixa é otário. É coisa de gente besta, bestalhada. Mestre dos mestres da sabedoria suprema. Minha mulher vasculha meu celular, não acha nada e ainda fica com raiva. Ah, tá, ela vai ficar com raiva se ela não acha nada. Pode a mulher, quando quer briga, ela inventa qualquer motivo. Não inventa. Entenda não, isso. Não inventa não, que... Majestoso boneco, minha namorada disse que vai lavar as minhas cuecas. O que será isso? Feitiço. Não deixe, porque ela vai fazer coisa pra você ficar aí. Mas rapaz, eu mando você lavar suas cuecas na hora que você estiver tomando banho. E por que tu lava as minhas? Que... Fala, mestre, como é que eu faço pra ter o controle do relacionamento assim, igual você? Eu vou deixar a Carla responder essa pergunta. Responde aí, Carla. Não, eu vou fazer uma pergunta pra ele. O tempo tá acabando e tu não falou nada. O tempo tá acabando. Tenho 22 anos, queria casar, mas minha mãe não me apoia. O que eu faço? Meu filho, você tem que ouvir sua mãe. Você tem que ouvir sua mãe e essa sua mãe tem que dar conselho para todas as pessoas, porque ela é uma pessoa consciente. Ela é... Grande boneco, você já viu um casamento onde os dois eram felizes? Já, com certeza. Lógico, claro, lógico que acontece, né? É lógico que acontece. Às vezes o cara dá uma sorte, casa com uma velha já com o pé na cova, milionária, aí o cara vai ser feliz. É. Que ó... Carla não toma banho. E isso é segredo pra quem? Pelo amor de Deus. Não, Caio. Eu não tomo banho, não. O que foi que eu fiz na estante, Carla? Caio? Lavar o pé. Dia, Caio? Lavar o pé não significa. Eu não lavei o pé, não. Eu lavei foi tudo. O pai do padre é filho único do meu pai. O que é que o padre é meu? Peraí, calma, presta atenção. O pai do padre é filho único Fica do meu pai. Fica na tua aí que eu quero entender. O que é que o padre é meu? Bisavô! Pego as chaves do apartamento em novembro. Algum conselho? Venda. Venda, porque se você passar pra dentro com a mulher... Para com essas coisas. Era uma vez apartamento. Boa, ó. Vai perder o... Que Deus me abençoe. Lambeu, lambeu e no buraco meteu. Coisa feia essa, cara. Que coisa feia, ridícula é essa? A agulha, cara. A linha, você lambe e depois bota no buraco. É... Mestre do saber, com tanta experiência e vivência, qual o golpe sofrido pra você casar com Carla? Primeiramente, ela que era uma pessoa e virou outra. Segundamente, não, a mãe dela, não. Que também era uma pessoa e virou outra. Eu não sou duas pessoas, não. Nem um café lá, eu acho mais pra tomar. Qual é o lado bom do casamento? Ó, uma bola tem dois lados, né? O lado de dentro e é o companheirismo. O de fora, que é o mesmo lado do casamento que é bom, é o lado de fora. Carla tem problema de audição, tudo ela grita. Não, é falta de educação. Ela tá falando que banho de educação. Você tá falando que falta de educação. Ai, tá repetindo. É o que ela tem. É Vou falar alto toda vez que eu quiser. Falta de rapaz. Educação. Mal... Por que o sabonete é colorido e a espuma sai branca? Depende, né? Porque se for Carla tomando banho, sai preta. Saber se tem meu nome envolvido ali. Vai tá falando graça com meu nome. Ô, véia. Sem graça. Mestre dos mestres, por que os homens são incompreendidos? Porque as mulheres são sem coração, meu irmão. As mulheres só pensam nelas. Ah, é verdade, verdade. Aham. Uhum. Não tem nem argumento, só fica aham, aham.